Olá, boa tarde. Estamos aqui utilizando agora dois GPS, tá? Ó. Um conectado aqui na porta, ó, com 6, deixa pra gente ver aqui, né? Ó. E o outro conectado aqui na porta com 4. A gente vê aqui, ó, com 4. E aqui tá a precisão aqui, ó. Aqui você tem um cone aqui de 2,5 metros, aqui um cone de 1 metro. Tá bem próximo do cone de 1 metro. E aqui o outro GPS, ó, ele tá num cone aqui de 2 metros. A gente vê aqui 2,5, aqui, ó, a bolinha dele aqui, tá vendo? Tá? Não sei se dá pra gente ver aqui, ó, a bolinha dele aqui. Ele tá na linha de 2 metros. Então esse daqui, como tá dentro, ele tá mais preciso. Bom, mas até aí, o que, que você ganha com isso? Bom, vamos demonstrar agora aqui, ó. Esse daqui é o nosso sistema de GPS aqui, ó, que tá aqui, com 2 antenas e módulos de diversidade, tá? Ele tem proteção nas antenas, então você nunca fica sem sinal de GPS, tá? E esse outro aqui, ele usa uma antena só de GPS, tá bom? A gente vai demonstrar aqui na janela aqui, ó. Isso aqui, ó. Aqui, ó, antena de uma só de GPS e aqui nossas 2 antenas de GPS. Aqui antenas amplificadas, né? E aqui é o receptor e transmissor de GPS. Aliás, receptor de GPS com porta USB. Aqui é só antena ativa de GPS. Aí vem pra cá, ó. Dá isso aí, ó. A precisão aqui, ó. Ele tá bem em cima agora da linha de 1 metro, né? Ó. E aqui tá bem... Cadê o bicho aqui? Sumiu. Tá aqui em cima, aqui, ó. Aqui, ó. Pra gente ver aqui, ó. Tá já fora da linha 2,5 metros. E uns parâmetros importantes aqui que a gente tem que observar aqui, né, ó. Aqui, ó, o PDOP e o HDOP aqui, ó. Tá 1,9, né, 2,4 agora o com módulo USB e 1,3 aqui, ó. O nosso tá dando aqui, ó, 2,4 e 1,3. Quantidade de satélites a gente pode observar aqui praticamente as mesmas, né, ó. Amplitude de sinal, ó. O nosso, como ele usa módulo de diversidade, ó, pode ver que ele, as amplitudes são maiores que o de antena isolada, porque ele usa um processo de combinação aqui, você tem um ganho de sinal, tá? Então você permite andar debaixo de prédios praticamente, né, quase, né, isso aí, debaixo de árvores aí não vai ter problema. E é isso aí, gente, ó, esse é o comparativo aqui do nosso módulo de diversidade com um GPS e de um GPS comum. Espero ter ajudado aí, ó. Muito obrigado aí, ó. Agora tá bem no centro aqui de 1 metro aqui, ó. Eu já disse quase 500 centímetros. 0,5 metros aqui, ó. De pressão. É 50 centímetros aí. Tá vendo? Esse aqui ainda permanece fora ainda. E é isso aí, ó. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Espero que tenha gostado. Inscreva-se no nosso canal e deixe seus comentários. Módulo de GPS com diversidade. Mais sinal. Como pode ver aqui, mais preciso, ó. Conforme a demonstração aqui. Muito obrigado, um abraço aí. Valeu aí. Até a próxima aí.